Procura. Cadê a Maitê? Maitê, gente. Onde a Maitê tá? Essa é a casa. Onde tá a Maitê? Tá. Debaixo da mesa, filho. Tá fazendo o que aí, Maitê? Sai daí. Tá fazendo o que aí? Vem. Sai daí. Sai. Vem pra cá. Vem. Casa em inglês é house. Vem. Desligou o computador do papai. Se liga o computador, ela desliga. Mole isso. Vai, vai ligar o computador aí, deixa ligado, hein. Mayra, pega isso aqui, por favor, só. E aí, gatona? E aí, gatona? Vem andando. Tá engatinhando, não. Vem andando, vem isso. Vem andando, isso. Andando, andando, andando. Andando, vem, papai. Andando, andando. Nada de sentar. Isso. Não, não, andando. Não, não, andando. Isso, vem, anda. Isso, agora vem, vem. Vem, papai, vem. Vem? Vem? Ah, ali. É. Uma batatinha, tá vendo? Tava lá no chão pegando também, lá do outro lado. Sim.